sabia. Aí, galera, ó. As grotas de montanha aí, ó, de pedreiras gigantescas do Colorado. Estado do Colorado. Vou ver se eu consigo gravar pra vocês aqui alguma coisa. Pra mostrar, não vou falar muito não, porque não sei se o áudio vai sair legal por causa do ranco da caminhonete. Com o deck, pra vocês verem. Menos 10 minutinhos de vídeo até nós sair dessas pedras aqui. Que rota é essa aí? Rota 70. Rota 70. Das rotas mais grandes do país. Uma das, não é a maior, não, mas é uma delas. Vocês verem as pedreiras aí braba. Chega o telefone perto do vidro, o vidro começa a embaçar.
o telefone. Povoadozinho, né? Nesta longa estrada da vida. Só falta eu cantar pra vocês. Chega a entortar, fazer a curva. Oito minutos de vídeo, galera. 10 minutos nós vamos parar, hein? Vocês sabem, com o dedo no like aí se vocês gostou das imagens. Eu nem sempre eu consigo fazer esses vídeos aqui não. Ainda bem que meu sogro tá no volante aqui e eu consigo gravar uns videozinhos assim. Trabalhando aí no retrovisor do lado de cá. Finalizando o vídeo, galera. Aquele abraço, até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês.